O Vida Retada ainda está em Campos do Jordão, curtindo essa maravilha de cidade. No primeiro programa, mostramos a Vila Capivari, com o encanto da arquitetura europeia. Passeamos de teleférico. E nos deliciamos com os ricos sabores de uma cozinha refinada. E agora vamos ao segundo programa para descobrir as belezas dos arredores de Campos do Jordão. As opções são muitas. Vamos até a Ducha de Prata, um dos pontos turísticos mais antigos e visitados daqui. Iremos ao Museu Felícia Leiner, um lugar diferente, ao ar livre. É o abraço da natureza com a arte. E tem o Parque Amantiqui, uma overdose de natureza pura. Embarcamos de trem pela Serra da Mantiqueira. Tem melhor? Claro que não. Tá esperando o quê? Vamos viajar. Na vasta extensão do território de Campos do Jordão, as atrações são multiplicadas. Não basta ficar na cidade. É preciso andar, e andar muito. Percorrer as estradas charmosas, com muitas curvas e muito verde, é uma excelente opção. A Ducha de Prata é um dos pontos turísticos mais antigos e visitados de Campos do Jordão. É bem perto do centro e o acesso é muito fácil. São várias plataformas de madeira sobre as águas que criam um cenário de beleza singela. Bom ficar aqui ouvindo o forte barulho das águas, aproveitando para registrar tudo em fotografias. O Palácio Boa Vista fica bem perto da cidade e é a residência de inverno do governador de São Paulo. Se destaca na paisagem pela arquitetura em estilo inglês. Foi erguido entre 1938 e 1964 e tem 105 cômodos. Infelizmente, não pudemos filmar no interior do palácio. Do pátio, uma panorâmica da cidade. É aqui no Auditório Cláudio Santoro que acontece a maioria dos espetáculos do Festival de Inverno de Campos do Jordão. E foi aqui que aconteceu o primeiro Festival de Inverno do Brasil, aqui em Campos do Jordão. E nesse auditório cabem mais de 800 pessoas sentadas. O auditório está na área do Museu Felícia Leiner, um lugar diferente, ao ar livre e gramado. Aqui, natureza e obras de arte formam um conjunto indissolúvel. O museu tem um acervo de 85 obras de Felícia Leiner. São peças que retratam as várias fases da artista. E a mais produtiva tem um marcante trabalho em cimento branco. Peças com forte simbolismo, como Lua na Janela e Horizonte. A fase da artista do trabalho com o bronze é significativa. A última peça que chegou ao museu é em granito e representa a maternidade.
Do museu é possível enxergar a Pedra do Baú, um importante conjunto de rochas do município de São Bento do Sapucaí, também em São Paulo. O museu, que está em meio a araucárias e outras espécies de árvores, foi criado pela própria artista como demonstração de amor por campos. Felicia Leiner nasceu na Polônia em 1904 e aos 23 anos veio para o Brasil, país que adotou como pátria e onde viveu até a morte aos 92 anos. Somente aos 44 anos iniciou seus estudos de escultura e ainda assim é reconhecida como uma das escultoras mais completas de seu tempo, com obras em vários museus do mundo. E você não pode perder no próximo bloco. A vista é espetacular a partir do Pico do Itapeva. Em um parque onde você é incentivado a pisar na grama e sentir o cheiro das flores. Então não saia daí, voltamos já! Um passeio interessante até o Pico Itapeva, com uma parada um pouquinho antes, no lago que tem o mesmo nome da elevação. De águas tranquilas e rodeado por árvores, dá as boas-vindas aos visitantes com uma linda paisagem. É um dos maiores picos do Brasil e está localizado no município de Pindamonhangaba, mas o acesso é pela estrada de asfalto que sai de Campos do Jordão. A uma altitude de mais de 2 mil metros, representa uma das visões mais privilegiadas da Serra da Mantiqueira. É uma elevação atrás da outra, dando a impressão de uma sequência infinita. Ainda no topo da Serra da Mantiqueira, só que do outro lado da cidade, está o Parque Amantiqui. Inaugurado em 2007, o parque incentiva você a pisar na grama, cheirar as flores, tirar fotos e explorar seus recantos. É uma explosão de cores e de cheiros e excelente opção de lazer e cultura. O encanto deste lugar está no colorido. São 17 jardins com espécies vindas de países como a Inglaterra, Austrália, Alemanha e Japão. É um lugar que transmite paz e sossego. Os jardins estão sempre próximos uns dos outros. Este é o Jardim em Patamares. Tem o Jardim dos Capins. Na floresta densa, o Jardim de Coníferas. Árvores que possuem grandes troncos retos com copas em formas de cones. As raízes expostas também formam um jardim, que retrata a vida e a morte. A vida está representada pelo verde da grama e das árvores, e a morte pelos pedaços de troncos, pelas raízes. Essa grande concentração de arbustos forma um labirinto que é uma grande diversão. Ao se afastar da entrada, o desafio é encontrar a saída. E agora? Oh, mãe, onde é que você tá? Não tem saída, não tem. Na direita aqui? Tem não. Tem? Vai lá. Isso é grande, hein? Aí, não? E aí, aí? Cadê onde é a saída, Rodrigo? Tem um buraco, é essa saída que ele saiu. E agora?
achei você. Nos encontramos no labirinto. Vamos lá. É um labirinto para se encontrar, se perder, sem saída. Retorno. Finalmente achamos. É grande o labirinto, viu? Demora para sair. Achamos a saída agora. Já neste labirinto, é impossível se perder. É o labirinto de grama, que convida você para um momento de admiração. Agora o momento é de relax, de esquecer a fadiga. O tapete verde é, antes de tudo, um lugar elegante. O Amantiquir também tem pequenas fontes e lagos, com pontes que dão ainda mais graça ao parque e com muitas flores decorando as margens. Depois de percorrer todo o parque, de se deliciar com o colorido e aroma das flores, ainda tem as belas paisagens. O Parque Amantiquir fica no topo da Serra da Mantiqueira. No próximo bloco tem muito mais Campos do Jordão para você. Vamos embarcar em um trenzinho da hora para um passeio inesquecível pela Serra da Mantiqueira. E tem a visita a um espaço para quem busca paz e integração com a natureza. É o Mosteiro São João, com o suave canto gregoriano das Irmãs Beneditinas. É daqui a pouco. Da cidade de Campos do Jordão que parte um passeio memorável pela Serra da Mantiqueira. É uma viagem dedicada a quem busca belezas naturais e também conhecer um pouco da história da região, do desbravamento da Serra da Mantiqueira paulista. A estrada de ferro chegou até Campos do Jordão no século passado, pela necessidade de trazer pessoas para serem tratadas de doenças respiratórias nesse clima ameno. Hoje é um dos principais passeios turísticos daqui, um passeio pela Serra da Mantiqueira. Além do passeio pela serra, a empresa estatal oferece um percurso mais curto, de 8 quilômetros, somente pela cidade e feito nesta simpática máquina em estilo inglês, apelidada carinhosamente de camarão. Na composição lotada, embarcamos para o passeio com percurso mais longo, pela Serra da Mantiqueira, com 2 horas e meia de duração. Vamos curtindo a paisagem urbana, com o traço sempre marcante da arquitetura europeia. Thank you.
deixamos para trás o portal de Campos do Jordão. Descendo a Serra da Mantiqueira, apreciamos a árvore símbolo daqui, a araucária. O trem alcança o cume da serra, quando avistamos a Pedra do Baú. No alto do Lajeado, o simbolismo de estar na ferrovia construída no ponto mais alto do Brasil. Em alguns momentos, rodovia e ferrovia se encontram. É quando o trem interrompe a viagem por alguns minutos para os turistas admirarem a paisagem sem fim, em uma altitude de mais de 1.600 metros. E na descida da Serra da Mantiqueira, o grito do freio do trem ecoa pelos vales. Depois de percorrer 19 quilômetros, chegamos à estação de Santo Antônio do Pinhal. O trem vai chegando e já se prepara para fazer a manobra para o retorno da viagem. E tudo é feito manualmente neste fosso. O senhor já trabalha no trem? 44 anos. Depois, somente com turismo, né? Quando o senhor começou a trabalhar? Quando eu comecei a trabalhar. Com turismo dá 38 anos. Eu entrei em 69, aposentei em 95, voltei em 97, estou até agora. É. Tem nem ideia de quantas pessoas já transportou, hein? Muita gente, né? Muita pessoa. Cada uma com uma história diferente para contar. E tem, né? Porque você vê, a gente trabalha só por dia aqui. Por dia dá uma média de 80 passageiros, cada um diferente do outro, né? É. É daqui de São Paulo, de tudo quanto é lugar. Até fotografia minha tem em Sergipe, tem. É? É. Eu vou levar o senhor agora para Paraíba. O quê? Sou da Paraíba. Tá certo, né? Ainda vai continuar trabalhando muitos anos ainda? Quer trabalhar muitos anos? Eu pretendo ver se até o fim do ano dá para me aguentar aqui. Depois eu vou ver se eu deixo para os outros um pouco. Obrigado. Na estação de Santo Antônio do Pinhal, tempo para um lanche. Aqui a especialidade é o bolinho de bacalhau. E tem também o artesanato com muito vidro, louça e comida regional, principalmente doces. E com o trem parado na estação, uma pequena caminhada até o mirante. No alto do morro está uma grande imagem de Nossa Senhora Auxiliadora. Daqui se tem uma excelente vista do Vale do Paraíba. Thank you.
para relaxar depois de um dia inteiro andando por Campos do Jordão, nada melhor do que uma visita ao Mosteiro São João das Irmãs Beneditinas. É um espaço para quem busca paz e integração com a natureza. Os prédios do mosteiro estão situados no meio de um bosque com árvores frondosas, arbustos e flores. Foi fundado em 1964 por iniciativa de uma freira chamada Margarida Hertel, juntamente com 17 monjas. Do interior da capela ecoa um canto agradável, carregado de musicalidade e emoção. São as irmãs entoando cantos gregorianos. O recital é aberto ao público e fica ainda mais completo com a beleza da capela. E todos os dias começa pontualmente às 17h30. Então, gostou do segundo programa sobre Campos do Jordão? Muito legal, né não? Na próxima semana traremos novas aventuras para você. Tenha uma semana abençoada. Fique com Deus. Tchau. Tchau.